Olá galera, tudo bem com vocês? Domingo em família! Então, fomos... Se inscreva no canal pra ficar legal. Fomos buscar as garotinhas aqui, que estavam aqui no Bessa, aproveitamos e fomos dar uma olhadinha ali na praia ali de Intermares, logo no início que tem a partezinha que fica. A partezinha que tem a desova das tartarugas. Aí tem umas tartarugas, aí elas põem os ovinhos, né? Aí nasce lagartixa e vem nascer tartaruga. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Ô, Mariana! Brincadeira, galera! E aí, tu não fala alguma coisa pro canal? Oi, canal! Vem, se inscreve aí, pessoal, pra ajudar! Gente, decoração natalina. Eu acredito que é a mesma decoração de todos os natais. Aqui na Americanas do Shopping Mangabeira, sempre a mesma. Olha, gente, sabores. Sempre os mesmos enfeites. Espera aí, Mariana, só um minuto. Gente, estamos nas lojas Americanas, no Shopping Mangabeira e. A decoração natalina tá um pouco a desejar. É a mesma decoração de todos os anos. Então, não vale muito a pena. É melhor investir em outras lojas. Bem, gente, estamos terminando agora nosso domingão com um delicioso jantar fora, né? Estamos jantando na garagem, ao ar livre. Quem nunca, né? Mas não tem coisa melhor do que estar com uma família, comemorando e agradecendo a Deus por mais um dia, né, amor? Isso aí, pessoal. Muito importante, né? Gente, estamos jantando um inhamezinho com franguinho, delicioso, e um suquinho de laranja. E aí, servidos... Espero que vocês tenham gostado de passar esse domingo com a gente. Não esquece de curtir, compartilhar, se inscrever no canal, deixar muito like. Nós estamos rumo a 200 seguidores, né? 200 inscritos, pessoal. Daqui pro final do ano. Vamos ajudar a gente aí. Divulga no Facebook, no grupo da família, no WhatsApp, com os amigos e
Tchau, pessoal. Até o próximo. Um grande beijo e até a próxima sexta. Tchau.